CDs com repertório diferente. Você pode adquirir de um em um, ou até os cinco. Os cinco CDs do Anselmo Cabral. Foi não? Olha, uma música para que o casal dance. Então vamos mandar aqui uma música bem bonita para que o casal dance. Depois a gente volta, viu, Jackson? Com aquele Zé Ramalho que você gosta, meu irmão. Olha, essa música é linda. Essa música Roberto Carlos regravou para a esposa, uma das esposas dele que já faleceu, infelizmente. Mas essa música serve para quem ama de verdade. Jackson, é o seu caso. É o seu caso. Você ama de verdade. A Nilza não ama de verdade. Você. É uma valsa mundialmente conhecida. Amor Sem Limite é o nome da música. Quando a gente ama alguém de verdade, este amor não. Cadê os aplausos, galera? Vem, corta aí. Tempo passa, tudo passa, mas o peito do amor permanece. Thank you.
Jackson e a Nilza, o maior, o mais forte que existe. Aplaudindo o casal que se ama de verdade, mais forte, o...